Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal. Mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, tranquilo na presença de Deus. 6h22 da manhã. Já tem gente ali, ó, querendo um cafezinho matinal, porque o dia dela só começa depois que ela come. A Mel também tá ali. Acabei de abrir a casa. E eu tô querendo hoje dar uma catada no meu jardim, gente, porque faz dias que eu não mexo nele, né? E eu tô com os planos, só que eu quero deixar ele roçado. Então eu já levantei cedo e já, assim, cedo eu sempre acordo, eu já saí cedo aqui para fora para poder fazer isso antes de aparecer sol. Embora eu acho que o sol não vai aparecer rápido assim. Ai, que cheiro de café. Nossa, quem tá fazendo café aqui? Ai, que cheiro de café gostoso! Nossa! Ah, e outra coisa. Tá vendo aquela árvore ali? Vocês falaram, Pri, essa árvore é louro. Aí eu peguei uma vara e peguei ali um ramo e puxei com a vara, né? Pra ver se era o louro. Mas não é não, viu, gente? É árvore normal mesmo, tá? Não é louro, não. E eu fiquei olhando, eu fiquei assim, nossa, será que é louro? Que aí todo, né? Toda vez que eu precisar, eu puxo um galinho com a vara mesmo, mas não é não, tá? Infelizmente não é louro. Deixa eu ver se tem alguém aqui, porque sempre de manhã sempre tem alguém, né? Nossa, caiu. Caiu um galho ali, gente. Nossa. Eu acho que choveu essa noite, porque caiu galho grande ali. É, agora, ó, beija-flor já tá aqui já, pedindo as coisas. Eu que lute, viu? Ah, e o Jacu é assim, ele escuta minha voz, o bonitão vem como se fosse cachorro, gente. Ele fica aqui em cima, ó. Ele fica aqui em cima, aí eu falo assim, porque ele fica glu-glu, né? Aí eu fico assim pra eles, glu-glu. Aí eles já entendem que é com eles e vem. E se ele, é que ele não tá aqui, mas se ele tivesse aqui, ele já ia vir aqui, porque eu tô falando, eles escutam. Aí eu fico andando aqui, aí eles sobem no telhado e fica me acompanhando. Eu só escuto as patinhas deles. Aí eu vou andando, eles vão me acompanhando. Aí eles põem a cabeça aqui, igual a Mel fazia, eles põem a cabeça ali. Que bonitinho, gente. Eu que lute para sustentar todo mundo que aparece aqui. E aí eu cuido, né? Todo mundo que vem, eu converso, eu faço gracinha, aí eles, né, se sentem em casa. Então eu vou fazer um cafezinho da manhã pra gente e depois eu vou ver se eu já pego ali para cuidar. Olha quem tá esperando o cafezinho da manhã. Ô, Didi. Tá com fome, Didizinho? Cafezinho matinal, mulher. Cafezinho matinal pra nós. Olha lá, gente, mostrando. Eu que lute, viu? Vamos? E tem que ser eu para colocar, porque quando a Amanda coloca ou o Kaique, elas não comem, gente. Elas cheiram e saem. Aí a Amanda já falou: mãe, tem que você colocar o cafezinho delas, porque elas não comem. Olha que bonitinhas. Mimadas. Bom dia, flor do dia. Bom dia. Tá moscando aí? Acordou, mas não despertou, né? Não. Tomando cafezinho, amor. Come mesmo, amor, porque nós vamos pro dia de luta. Eu nem avisei nada a ele, mas hoje é dia de luta, viu? Bom dia! Bom dia! E aí? Vai cumprimentar meu pessoal? Ah, tá gravando. Estou gravando, querido. A paz de Deus com todos vocês, um excelente dia, tarde, noite, independente do horário que você estiver vendo esse vídeo. Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal da Primazei. Tomou cafezinho? Tomei. Agora vamos fazer exercício? Vamos. Tá gostoso aqui fora, gente, porque não tá aquele solzão. Olha quem tá abrindo. Deixa eu mostrar para vocês. Gente, que coisa linda! Olha isso. Meu Deus, que coisa mais linda. Que gracinha. E tem outra aqui atrás, ó. Aqui, ó. Tem outra.
voltando ali, que assim, né? Quando abre a gente tem que admirar, né? Porque depois ela fecha só o ano que vem. Mas deixa eu mostrar para vocês. Bom dia, Didi. Já tomou o cafezinho matinal, ó? Tá curtindo uma piscina, Didi? Tá bem fresquinho, olha. Ó como que tá o céu. Tá bem fresquinho, gente. E eu tô querendo dar uma limpada aqui no jardim. Nem que for só o jardim, sabe por quê, gente? O mato já subiu bastante, depois dá muito trabalho. Olha lá, ó, minha roseira de novo. Nossa, eu dormi. Olha lá, ó, as formigas. Eu que lute, viu, gente? E pensa, eu já joguei veneno, viu? Já joguei veneno aí, já espirrei veneno. Eu vou ter que espirrar todo santo dia. Todo santo dia eu vou ter que espirrar veneno aí. Nossa, Deus do céu. Vou ter que acordar, espirrar cedo e ir de tardezinha. Olha, comeu tudo as folhas. Como pode uma coisa dessa? Bom, enfim, gente. Olha como que o mato já subiu bastante. E o que que acontece? Como o porta-mala do carro não tá abrindo, se deixar crescer muito, aí não tem como a gente colocar e levar embora. Eu já expliquei que eu não gosto de deixar o mato cortado aqui, né? Por causa de bicho, né? Enfim. Mas, olha só. Ontem eu vim aqui de tarde, que eu ia sentar um pouco aqui de tarde. Já era quase 6 horas da tarde. Aí eu ia sentar um pouco ali no banco, né? E tal. Gente, quando eu olhei aqui, esses buchinhos estavam enormes. Que é os pingos de ouro. Mas estava enorme, para vocês terem ideia, aquele ali estava mais alto que o murinho ali, ó. Aí eu falei assim, quer saber? Vou pegar a tesoura e vou podar. Comecei a podar. Aí começou até a escurecer, ó. Mas podei bem bonitinho, ó. Aí eu falei, eu já vou podar, porque aí se a gente for passar a roçadeira, a gente rastela de uma vez só, ó. Então tá tudo podado, tá vendo? Olha só. Podei todos. Olha aquele lá que bonitinho. Lembra que o Xande cortou no cotoco? Tava muito alto, tampando tudo. E é isso, ó, gente. O bom de passar hoje, por exemplo, é porque não tá tão alto, então rapidinho passa. As minhas vincas, começa a chover muito, elas começam a ficar feias. Elas vão sumindo. Ó, a hortênsia pegou. Já abriu bastante folha aqui e lá, pegou as duas que eu plantei, mas ó, elas ficam lindas. Começou a chover muito, ó, e tá chovendo, todo dia chove, tanto que tá molhada, vocês podem ver que tá, ó, tá molhado aqui. Mas enfim, é isso, ó, o jardim tá assim, vamos ver se dá pra dar uma catada aqui. E aí, homem? Olha os buchinhos aí. Tô vendo os barrigudinhos aí, ó. Aí, gente. Tudo podado já. Agora é contigo. Você arrasou, mulher. O Xande é demais, né, gente? Deixa eu ver aqui. Eu coloquei ração pro gordo. Ó, ele comeu e já foi. Eu que lute. Olha lá onde ele tá, ó. Deixa eu ver se eu puxo o zoom pra vocês. Olha lá. Tudo bem aí, gordo? Comeu e já chispou. Aí vocês perguntam, Pri, cadê o gordo? Gente, ele anda por tudo, viu? Por tudo, tudo, tudo. Eu vim pegar aqui a vassoura, né? Pra varrer em volta da piscina. E o tênis. Vou colocar o tênis. Tá meio úmido, então vai virar lama, sabe, gente? Tá meio úmido o chão lá, mas se deixar vai crescer demais. E aí depois a gente não tem como levar, né? Então, bora lá trabalhar. O Xande vai buscar gasolina. Ele falou assim, ah, eu até vou cortar, mas tem que comprar gasolina. Ô, vida, viu? O Xande vai buscar gasolina. E agora eu vou tirar aqui, ó, os bloquetes, sabe? Até a gente fazer uma calçada aqui, a gente coloca isso aqui. Mas aí na hora de roçar tem que tirar tudo. Tirei lá, ó, as rosas do deserto, o suporte. Pra ficar mais fácil de cuidar.
aí eu tirei aqui, gente, os bloquete. Já fiz braço já, viu? Meu Deus do céu, tirei tudo. Olha só. Aí eu vou colocando na beira assim. Até aqui é gramado. Ali é mato, sabe? O pedacinho que tem ali, né? Mais pra frente acho que vai ser cimentado. Mas aqui é grama. Aí os bloquete faz essa curva aqui, ó. Mas tá bem molhada a terra. Nossa, Deus do céu. Mas se não faz, gente, vai crescendo, crescendo, crescendo. Depois fica muito difícil. Nós nunca roçamos com a terra úmida assim, né? Não sei como vai ser. Aí eu coloquei ali, ó, naquele beiral, coloquei ali, tá vendo? Lá na frente. E é isso, ó. Vamos ver agora como que vai ser. Lá vai o Xande, ó. Nove e quatro da manhã, meu Deus do céu. Ai, meus fios novos, eu que lute, viu? Depois eu vou lavar meu cabelo. Mas o jardim aqui nós terminamos. Olha só, gente. Ó, só os helicópteros passando aqui, ó. Já tá saindo um sol agora. Falta varrer aqui, ó, tudinho. Tá vendo, ó, essa beiradinha? Mas, ó, passou a roçadeira. Aí aqui eu podei, como eu falei pra vocês... Rastelei, tá bem rasteladinho. Coloquei tudo num balde. Aí o Kaique tá levando lá no pé de mamão. Mas olha só como ficou, ó. Tá úmido aqui, tá bem úmido, gente. Nossa, meu tênis ficou cheio de lama embaixo. Mas passamos, por quê? Semana que vem o Xande muda de horário. Aí ele chega aqui, ou tá chovendo ou tá muito sol. E tem dias que a gente vai querer ir na igreja. E pra fazer isso, demora. Né? Aí a gente se suja, soa cabelo. Aí quando dá a hora do culto, não dá tempo de se arrumar para ir pro culto, né? Então por isso que eu falei, não, pelo menos o jardim aqui. Só que aí, ó, tá vendo? A gente se suja. Aí ele tá passando ali embaixo da parte da piscina, que é onde a gente quer fazer a pracinha. Ele tá passando lá também, para gastar. Ó, o Kaique tá ali. Vai dar tchau e cair na piscina com balde e tudo. Pode juntar os baldes que acabou, viu? Ó, gente, por isso que é bom não deixar crescer muito. Foram, acho que, 3 baldes de mato, né, picadinho. Aí a gente joga lá no pé do mamão e pronto, ó. Os buchinhos eu podei ontem, aí já rastelou tudo junto, ó. Tá vendo? Aqui também eu podei, ó, o Kaique nem percebeu. Mas esse daqui eu coloquei num saco pra colocar pro coletor, né? E é isso. Você viu aqui? O quê? Que eu podei aqui, ó. Coxique. Ficou feio. Chique é uma palavra muito, muito forte. Então, aí aqui, ó, já tá tudo rasteladinho, tudo limpinho. Agora dura também, né? Aí o que a gente precisa fazer? O Xande, ele quer colocar a mexerica, só que ele quer colocar lá na praça. Né? Que esse aqui foi a Vivian que me deu. Aí eu coloco adubo, tudo bonitinho. Aí eu deixei aqui pra não tomar muito sol também. E a gente precisa arrumar o vaso ali, ó, dos lírios.
né? E eu até tava pensando em colocar os lírios ali, no, ali atrás, ó. Que eu acho que aqui seria ideal para eles, né? Mas é... eu tô com medo de machucar as vincas, entendeu? Ó, aqui tá lindo, maravilhoso. Olha isso. Olha, gente, o Xande falou, meu Deus, dá até medo de chegar ali. Mas aqui, ó, não cresce mato mais, ó, tá vendo? Ali é muda. Ali é aquela flor amarela, esse verde. Então eu preciso tirar daqui. Mas olha só. Tá assim, ó. Às 11 horas daqui a pouco começa a abrir. Aqui é tudo 11 horas. Ali é rosinha do sol que eu fiz muda, ó. Tá linda, maravilhosa. Quando eu faço a muda, eu não deixo ela pegar sol forte, né? Aí eu coloquei ali, ó, escondidinha. Mas já tá firme a muda. Ali é 11 horas também que eu fiz as mudas. Ó, tudo pegou. E é isso, aí quando a gente fizer os canteirinhos lá embaixo, aí eu vou levando os ramos pra lá, pra gente multiplicar lá, né? Mas é o que eu falei, infelizmente precisa de tempo. É o que eu falei, né? Precisa de tempo, que nem o Xande. Parece que não, mas já são 9 horas. Daqui a pouquinho já dá hora dele trabalhar. Aí tem que tomar banho, almoçar e sair trabalhar. Quando ele vem de tarde, a gente tem compromisso, né? Ou tá muito sol, aí judia. Mas, se a gente não sair nas férias dele... isso aí vai ser feito nas férias dele, que é a parte da pracinha ali, né? Deixa eu mostrar aqui. Ó, tudo roçadinho. Aqui quando a gente... ó lá, ele tá passando lá, aproveitando a gasolina, tá vendo? Aí aqui, fazer a pracinha lá embaixo, o Xande falou que vai levar essa mesa e esse banco aqui. Aí ele falou que vai até comprar outro desse daqui, pra colocar nesse daqui, ó, que são dois bancos, tá vendo? Mas um tá sem. Então, por enquanto, tá guardado aqui. Esse aqui eu coloquei semente de pimentão. Ó, eu fiz a casca, fiz casca de ovos, é, borra de café, sabe? Aí eu triturei as cascas de ovos, misturei na terra e coloquei aqui a semente de pimentão. Vou tentar fazer, gente, um vaso grande. Sabe esses baldes? Eu tenho bastante. Eu vou tentar fazer esses baldes por enquanto. E ir colocando pimentão, colocando é, mudas, sabe? Pimentão, vou ver se eu coloco um alface. Porque o canteiro ainda não conseguimos fazer. E aqui tem muita formiga, muita. Então, infelizmente, né? Vocês viram o que fizeram ali na minha rosa? Gente do céu. Eu tava passando, né, o... como que é o fumo, água com fumo, acabou, ficou verdinha, linda, maravilhosa, aí choveu, ficou linda, aí parou a chuva, olha aí, ó, não tem uma folha, ou seja, não é que ele mata a formiga, ele só espanta, eu achei que tinha matado, mas ele não mata, ele só espanta a formiga, aí vai ter que fazer o quê? Tem que passar todo dia, aí como acabou o fumo, né, eu vou ter que comprar mais e passar todos os dias aí, agora tá sem folha, elas não vão ter o que comer ali. Mas enfim, agora o Kaique tá varrendo aqui, ó. Kaique tá varrendo aqui, ó, tá vendo? Voou um pouquinho de sujeira pra cá. Mas agora quase não tem mais pedras, então não tá voando pedra. De tanta gente roçar e tirando, já não tem mais as pedras, né? Agora eu vou organizar o resto. Aí eu fui rastelando já junto com o Xande e já fui colocando os bloquetes, ó, no lugar, tá vendo? Varremos, agora o Kaique já tá juntando ali as ferramentas, né? Aí eu tirei, tava cheio de água esse balde, joguei ali na parte ali do tomate. Varremos aqui, o Kaique passou a redinha na piscina, acabou de passar. Então o Xande vai dar uma aspirada na piscina também. Ele falou, ah, Pri, eu só vou terminar de usar a gasolina e vou aspirar a piscina. O tênis eu tenho que levar lá pro outro lado. O tripé também, então aqui a gente varreu tudo, ó. Já está limpinho, agora são 9h37. O jardim, ok. Depois eu vou ver o que, que eu faço aqui, ó, com essas roseiras, gente. Eu tô pensando em fazer o quê? Pegar um outro pneu e fazer vaso assim, mas trazer pra cá, sabe? E trazer as roseiras pra cima, pra ver se as formigas dão uma trégua, né? Enfim, aí já coloquei aqui também... aqui, aí voa muita sujeira ali na varanda quando o Xande tá passando a roçadeira, né? Aí eu já varri também, ó. Varri tudo aqui, ó, tá vendo? Já ficou tudo roçadinho. Graças a Deus. Se não, gente, ó, o sol, ele vem com toda a força. Aí judia demais. Aí já tá tudo aqui passada a redinha, é só aspirar.
Aqui, ó, o Xande passou a roçadeira, mas eu nem sei se eu vou rastelar, viu, gente? Porque tá chovendo tanto que se eu rastelar, o mato vai crescer rapidinho. Então, eu tô achando que eu vou deixar assim, ó. O mato assim, solto. Aí, depois, se ele secar... Aqui é uma planta. É tipo, ela se arrasta assim, sabe? O Xande falou, ai, que bonita. Só que aí ele podou pra também não ficar muito grande. Mas olha só. Eu não sei, como o nosso carro não abre o porta-mala, não tem como a gente levar. Não adianta eu juntar se não tem onde levar, né? E aí, o que, que eu pensei? Deixar assim, se depois secar qualquer coisa amanhã, eu junto ele seco, né? Mas, olha só a nossa sica. É muda daquela lá, grandona, gente. Olha que linda. E eu coloquei ali, ó, uma rodela do pneu que eu cortei, pra não crescer mato em volta. Mesmo assim, cresceu. Mas tá a rodela lá, ó. Se você ver aqui por baixo, tá vendo? Mas olha que bonita que ela ficou. Eu falei, nossa, ela pegou mesmo, ó. Tá linda. Aí aqui ficou roçado, lá é tudo os tomate, né? Aqui é boldo, lá é tomate, tem boldo também. E eu achei um pé de maracujá ali. Não sei o que, que ele tá fazendo ali, mas está. Aí ficou pelo menos, ó, ficou cortado, tá vendo? E o Xande falou assim, ah, Pri, eu vou gastar a gasolina que tá aqui já no reservatório da roçadeira, né? Aí ele falou, eu vou lá do outro lado e eu passo lá até acabar a gasolina. A hora que acabar a gasolina, eu não coloco mais. E aí amanhã a gente continua, porque ele quer roçar ali o... Aliás, ele quer passar o aspirador na piscina. Olha meu cabelo. Tá crescendo um monte de fio, aí fica arrepiado, gente. Só quando eu solto que ele fica arrumadinho. Aí ele tá passando aqui, ó, só pra finalizar o combustível. Olha lá, ó. Aí ele já, ó. Esse aqui é o mato do jardim, ó. Nós colocamos ali no pé do mamão. Aí, ó. E aí, bo? Acabando. Aí ele só tá terminando ali de gastar. E é isso. Pô, arrasou, hein? 75% tá feito. Ô, amor, você tá cheio de mato. Aí, tá tudo já passado aí, Xande. Ó, o que ajuda é que nós começamos cedo, não pegamos solão, né? Não. Que o sol judia demais, gente. Ó, de agora, ó, 9h47. Olha, já dá pra fazer ó, peraí, amor, fique quietinho. Ó, gente, olha só o pescoço, erga o pescocinho. Merece um joinha, ó. Deixa joinha aí no vídeo, ó, ó o braço, ó, do trabalhador. Merece até compartilhar. Pois é, gente, ajuda nós aí, o nosso canal a crescer, né, Xande? É isso aí. Então, dá até pra fazer o campo também, mas vamos deixar um pouco pra amanhã, né? É mesmo? Eu não tô querendo deixar nada pra amanhã, não. Mas enfim, ficou tudo. Eu acho que eu não vou rastelar aqui, não, Xande. Só vou tirar a telha ali. Se estiver bem seco aí, fica melhor pra rastelar. O jeito que tá muito úmido. Tá pesado. Melchinha, tudo bem, Melchinha? Ô, Melchinha. Você tá plena, Melchinha? Você tá plena aí? Fala pro pessoal. Pessoal, eu tô aqui acompanhando o Xande. Eu só não gosto do barulho da roçadeira, mas eu tô em volta. Sobe aí. O short chama canção, né? Short aqui. O samba canção, amor? Na minha gaveta lá de poeta. É, ela gosta disso aqui, ó, gente. Eu não sei porquê, ó. Ela ama que fica batendo aqui, ó, na bunda dela. Olha lá. A Tissa tem pavor, ela não. Olha lá, ela até deita, ó. E tem hora que a gente tá aqui, ó. Por exemplo, eu venho aqui e eu tô aqui conversando, né? Aí ela levanta e vem aqui pra gente bater na bunda dela. Olha que coisa mais linda, gente. As crianças gostam de você, Melchinha. As crianças falam assim, cadê a Mel que não apareceu hoje? Ah, Melissa, você tá derrubando minha suculenta. Olha só. Ai, Melissa, você não colabora também com a beleza da chácara, né? Sai daí, Melissa. Ô, mulher, vai com o Xande, vai. Vai lá com o Xande. Vai com o Xande. Vai sim. Vai lá ver o que o Xande vai fazer. Vai.
Eu falei pro Xande tomar uma ducha, porque voou muita sujeira nele, né? E aí depois ele aspira, porque aí depois ele vai querer entrar um pouco na piscina. E eu pedi pro Kaique pegar as roupas sujas, trazer pra mim, que eu vou... vou programar a máquina aqui, gente, por quê? Porque como tá esse tempo de chuva, chove, não dá pra deixar acumular muito. Aí eu deixo lá no salão essa roupa. Então eu vou fazer isso aí, mas meu cabelo tá uma beleza. Programei a máquina ali, falei pro Kaique tirar a roupa de cama dele, né? Porque aí já fica lavada. Coloca lá no balde, faz no banco, faz favor. Ih, gente, vou fazer o quê? Vou dar uma lavada nesse rosto, prender esse cabelo melhor aí pra vocês. Vou guardar o balde. Ó, oh, glória, né? Nem gravei mais nada pra vocês, gente, mas eu tô fazendo o almoço. Eu ia tomar banho, só que aí eu decidi lavar as roupas. Aí eu aproveitei a água da máquina pra bater umas roupas ali também. E assim, tem bastante comida pronta. Já tem arroz, tem feijão, tem um restinho de frango que sobrou. Tem o cará que sobrou. Eu vou fazer um pouco de macarrão, tá? E deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui eu tô refogando um pouco de alho e cebola. E um pouquinho de banha. Por quê, gente? Eu vou fazer o chuchu. Ó, eu lavei bem ele. Eu vou fazer com casca e tudo porque eu colhi ele ontem. Então esse chuchu, ele é fresquinho, ele é molinho. Não é igual o chuchu que a gente pega no mercado, que tá dias lá, né? Então eu tô refogando aqui, mas... Esse chuchu que eu vou fazer, eu tô com vontade de comer ele faz tempo desse jeito. Que é como... Como eu fazia antigamente, gente. Quando a coisa tava muito difícil, que a gente tava construindo, o que que eu fazia? Eu pegava essa linguiça aqui, ó. Tá vendo? E tirava aqui, ó. Tirava a pele dela desse jeitinho, gente. Porque às vezes tinha só uma linguiça no freezer ou uma linguiça na geladeira. E a gente construindo aquele aperto, sabe? Aí eu fazia assim, ó. É que eu tô gravando, né? Fica mais difícil. Mas é facinho. É só apertar... Que sai tudo, ó. Ó lá, ó. Aí o que que eu faço? Eu vou fritando esse recheio aqui. Ó. Olha só. Tirei aqui, ó, a parte de dentro da linguiça, sabe? Aí ela fica assim, porque ela é toda moída, né? Tá vendo? Aí eu vou refogar. Aqui eu coloco um pouquinho de colorau. E coloca um pouquinho de pimenta do reino. A hora que ela estiver douradinha, eu jogo o nosso chuchu, mexo e tampo. Gente, fica uma delícia. A hora que o chuchu tá cozidinho, nossa, fica maravilhoso. Eu faço com carne moída também, mas quando a gente tava assim, bem apertado, sabe? Que, por exemplo, a gente tava pagando pedreiro, construindo, pagando aluguel. Aí, a gente fazia assim, ó. Eu fazia assim. E ficava uma delícia, ficava uma delícia, aí me deu vontade. Aqui eu tô fervendo um pouco de água, eu vou colocar macarrão aqui, vou fazer um pouquinho de macarrão no alho e óleo. Coloquei o macarrão ali, e aqui, gente, eu coloquei o chuchu, mexi, ó, tampei, né, e fogo mínimo, tá? Lembrando que eu coloquei um pouquinho de pimenta do reino e um pouquinho de colorau. O esquema é o mesmo do que eu passei a receita pra vocês. A única diferença é que pode fazer, no lugar dessa linguiça, pode ser carne moída, pode ser linguiça calabresa, né? Só que você tem que refogar antes de colocar o chuchu, tá? Agora a gente abafa aqui e espera o chuchu cozinhar. Pegue com as minhas panelas no fogo, o macarrão tá quase pronto, ó. O nosso chuchu tá quase no ponto também, sempre no fogo baixo, tá, gente? Ali tem feijão, aqui tem um pouco de frango, aqui tem arroz com vegetais e fritei um pouquinho de batata pro Kaique. Aqui eu tô fazendo, ó, torresmo, porque aí eu já deixo a gordura, né, a banha. O Xande tá brincando, gente, olha lá. Tudo bem aí com você? Olha que vida ruim, gente. Depois ele toma um banho, né, aí vai dar fome, aí a comidinha tá lá na mesa pra ele. Mas trabalhou bastante também, gente, olha, porque não é fácil não, viu? Eu acho até que a gente é rápido, porque era 8h40 e pouco, ele já tinha passado a roçadeira lá no jardim e eu já tinha passado o rastelo. Aí rastelei tudo, juntei, coloquei tudo no balde, o Kaique foi colocando lá no pé de mamão, né? E ficou tudo rastelado. Aí depois ele veio pro ladinho da casinha ali, né? Que é aquele corredor que tem entre a piscina e a casa. Depois ele desceu e já passou ali. Ou seja, em, vamos supor aí, 3 horas,
Ele conseguiu roçar tudo. Aí eu já rastelei, né? Só ficou ali embaixo, que eu não sei se eu vou rastelar, porque tá chovendo tanto que nem compensa rastelar. Daqui a pouco cresce tudo de novo. E é isso, agora eu tô batendo a roupa, tô aproveitando a água da máquina e batendo as coisas no tanquinho. Olha que maravilha, gente. Chegou uma comprinha que eu fiz na Shopee, que é o quê? Capinha pra celular. Aí eu compro aquelas capinhas anti-impacto transparente, né? E ela tava por R$2,99. Aí eu já comprei, acho que três, se eu não me engano, pra sair com frete grátis, né? Se eu comprasse duas, ia pagar R$10 de frete. Eu falei, então eu compensa eu trazer mais, né? E ficar com frete grátis, porque estraga muito as minhas capinhas, gente. Elas ficam horrível. Porque eu tô fazendo comida, eu gravo. Eu tô roçando, eu gravo. Eu tô mexendo com o jardim, eu gravo. Então suja muito. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, é dessa daqui que eu compro, ó, transparente. E depois eu compro aquele, o socket pra colocar aqui. Por quê? Porque eu apoio o dedo pra gravar, né? Como o meu celular, o do Xande e da Amanda, é o mesmo, aí eles podem usar também, tá? Mas aí, por exemplo, se eu comprasse dois, eu pagaria 10 de frete, né? E aí eu falei assim, então ao invés de eu pagar frete, eu prefiro comprar mais dois produtos e ter o frete grátis, né? E aí tá aqui, ó, aí ao longo do tempo a gente vai usando, né? Eu acho que a Amanda não vai querer, mas o Xande com certeza vai trocar. E eu também já vou trocar, vou mostrar pra vocês. Já troquei aqui, ó, peguei uma, coloquei no meu celular, serviu perfeitamente, é o S20, tá? E olha a situação da minha capinha, ó, ela chega a estar até escura aqui na lateral. E eu passo álcool, viu? Passo álcool em gel, ó, o meu socket quebrou. Aí eu comprei também, ontem tava com frete grátis, sem valor mínimo, né? Aí eu peguei e comprei, acho que eu comprei quatro, se eu não me engano. Tava por R$1,99. E por aqui, isso aqui é R$15, gente, sério. Aí eu paguei R$1,99, sem frete. Ó, a situação da minha capinha. Tá vendo? Ela é transparente, bonitinha assim. Olha como que ela tá, ó. Ó. Ó a diferença. Olha, gente, que horror. Mas eu passo álcool em gel, limpo sempre a tela do meu celular, mas é que eu uso muito. Meu celular não é só pra ou assistir alguma coisa ou entrar em alguma rede social, né? Eu uso pra gravar. Agora ficou com a capinha nova, só falta chegar o socket, que aí eu já coloco, né? Porque eu apoio o dedo aqui, ó, pra poder gravar pra vocês. Aí eu vou ver se o Xande quer uma e essas daqui a gente guarda, que acho que a Amanda não vai querer, que ela gosta daquelas enfeitadas, né? Ah, gente, deixa eu recolher essas coisas aqui. A gente vai colocando tudo no murinho, depois a gente vai recolhendo tudo. Depois do almoço eu vou lavar meu cabelo, vou tomar um banho e lavo meu cabelo, ó. Tá, ó. Mas aí eu já faço isso aí de uma vez só. Aí eu vou estender roupa daqui a pouco. Eu só vou levar isso aqui lá no quarto. Aí eu aproveitei e eu dei uma limpada no meu quarto também. Eu aspirei meu quarto, troquei a roupa de cama, tirei o pó da cabeceira, o closet também. Ficou tudo limpinho. Até coloquei aqui, ó, pra carregar o meu tablet. Porque depois eu vou pôr o tapete pra eu fazer, né? Então eu deixei ele carregando, que eu tô acompanhando o vídeo pra aprender a fazer o tapete. Aí depois eu mostro pra vocês, mas eu aspirei tudo. Roupa de cama limpinha. Aqui também ficou tudo limpinho. Ó. Tá tudo limpinho, aspirei, passei o pano ali. Eu nem mostrei pra vocês, mas ficou tudo limpo. Tudo organizado. Vou fazer o quê? A máquina vai desligar, eu já estendo a roupa pra não ficar marcada. E o bom é que tá mormaço, sabe? Não tá aquele solão, mas tá um mormaço. Eu acho que vai secar bem essa roupa. Aí depois é só enxaguar a roupa de cama que eu já bati no tanquinho, aproveitando a água da máquina. E aí eu vou estender. Eu terminando de estender a roupa, a gente provavelmente já vai ter almoçado. Aí eu tomo banho e à tarde eu faço crochê. Aí tem que editar o vídeo ainda, mas aí eu faço crochê. Mas olha isso aqui, gente. Ela tá ali desde as, acho que das 9 horas que a gente começou a roçar. Essa daí vai dar trabalho à noite. Olha isso. Eu não posso fazer uma novidade aqui em casa que elas têm que, sabe, ir lá e dar o ar da graça. Ela viu que eu coloquei essa passadeira aqui?
pois ela pegou e já veio aqui usufruir, ó. E ela tá aqui desde as 9 horas da manhã. Eu que lute à noite com essa criança sem sono, viu? Eu que lute. Porque eu já tô ficando cansada e ela tá ali, ó. Descansando a beleza. Peguei a bacia aqui, ó, que eu vou colocar as roupas. E aí a gente já estende. Olha o sol, que gostoso. Tá vendo? Agora já tá um solzão. Por exemplo, se o Xande chega 2 horas, pra passar a roçadeira nesse sol aqui, é muito sofrido, gente. Judia demais, queima a gente cansa, soa demais. Então, deu super certo, graças a Deus. A máquina tá terminando, só falta colocar pra enxaguar. Já bati tudo. Fui batendo tudo, coloquei na bacia aí, então tá lençol meu, da Amanda, do Kaique, as fronhas, tem toalha de banho, eu fui batendo tudo separado. Aí agora eu coloco pra enxaguar, ó, tá vendo? Aí eu já ganho esse tempo. E foi uma água que jogou no tanquinho, aí eu fui separando e fui batendo as roupas. O tanquinho cheio, se a máquina jogasse a água, ia transbordar. Então eu parei a máquina pra poder terminar de bater essa roupa. Bati e agora eu só vou estender aqui. E vou colocar outra pra enxaguar. E assim, além de eu ganhar tempo, eu economizo água também. Ó, coloquei a remessa de roupa aqui. Agora falta só as toalhas e as roupas de cama que tá enxaguando, ó. Mas já estendi aqui. Tá bem quente, viu, gente? Nossa! Aqui debaixo do céu aberto tá quente. Olha isso. Ai, ai. Pô? Pô? Bom dia, Puxinho. Vamos acordar, Puxinho. Almoço pronto, gente. Ó, 12h33. Temos aqui frango que sobrou de ontem. Arroz também sobrou de ontem. Feijão. Fiz um pouquinho de macarrão no alho e óleo. Aqui é um pouquinho de purê. Fiz pro Cacá. Aqui é o chuchu que eu mostrei pra vocês. Olha só como que fica gostoso. Ó, sequinho, tá, gente? E fica maravilhoso, tá? A única diferença é que, se vocês forem colocar um pouco de carne, linguiça, alguma coisa, refoga antes para depois colocar o chuchu. Quando tiver douradinho, aí você coloca o chuchu. E toma cuidado com o sal, porque no caso aqui a linguiça já tem sal. Aqui torresmo. Olha que delícia que tá o nosso almoço. E deixa eu mostrar aqui para vocês, olha só. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Ficou pronto o nosso torresmo, ó lá. Olha o que é banha que soltou, tá vendo? Aí depois eu vou fazer o quê? Eu espero esfriar, coloco lá no meu pote e coloco na geladeira e uso pra fazer comida, tá? Então eu vou deixar aqui dentro, do jeitinho que tá. Quando esfriar, aí eu tiro daqui e coloco na geladeira. Então bora almoçar, gente? Que Deus abençoe o nosso alimento. E eu esqueci de mostrar que tem a batatinha frita também pro Kaique, tá? Tá aqui, ó. É que eu já tinha colocado aqui na mesa, que eu tô arrumando agora. Já almoçamos, agora é 1h02, o Xande foi trabalhar. Juntei ali, ó, ficou louça pra Amanda lavar, ela já chegou do trabalho. Olha só. Nossa, voou uma folhinha aqui. O Xande já foi, já estendi toda a roupa, já tá lá no varal. Ali aquele saco das coisas que eu podei. Que amanhã eu coloco lá pro coletor, aí ele leva. E é isso, gente. Agora acho que eu vou tomar uma ducha. 4h12 da tarde, gente. Tomei um banho aquela hora, né? Meu cabelo até já secou já. E eu fiz o quê? Editei vídeo pra vocês. Editei o projeto que vai agora. E já coloquei capa, tudo certinho. E aí eu sentei aqui pra descansar um pouco e comecei a fazer o crochê. Esqueci de mostrar pra vocês, né, que eu comecei a fazer aqui, só que eu tô acompanhando um vídeo, que é da Luísa Delugue, acho que é assim que fala, Luísa Delugue, tá? E aí eu comecei, deixa eu mostrar aqui pra vocês, mas assim, gente, eu sou muito lenta, nossa, Deus do céu, eu conto, reconto, porque assim, o crochê nada mais é que matemática. Se você fizer a contagem errada,
os pontos saem tortos, saem errado, né? Então, você tem que contar sempre certinho, tá tudo certinho os pontos, não pode ter ponto a mais, o que tem de um lado tem que ter do outro, né? Para poder dar certinho, né, todas as medidas e não ficar um tapete torto. Aí eu tô tentando fazer aqui. Mas assim, eu sou bem lenta. Ontem eu comecei a fazer um pouquinho. Tem o quê? Tem mais ou menos 1 hora que eu tô fazendo aqui, né, o crochê. E eu ainda tenho que recolher roupa. Minhas roupas estão todas no varal ainda. E tá um solzão, a Amanda tá limpando o quarto dela. E é isso, gente. Ah, e ela lavou a louça já também. Deixa eu mostrar aqui para vocês o meu crochê. E bora se animar, gente. Bora se animar, bora comprar linha, bora fazer crochê. Um pouquinho eu faço crochê, outro pouco eu faço toalhinha, né? Faço pet appliqué, outro pouco eu mexo com planta, outro pouco eu invento de pintar alguma coisa. Assim, mesmo eu não tendo nada de pintura, porque eu não tenho pincel, não tenho nada. Mas o que dá eu faço. Eu pego até cotonete para usar no lugar do pincel e pinto. Entendeu? E tô ocupando isso aqui, ó. O principal de tudo, gente, é ocupar isso aqui, tá? Tanto que eu nem percebi a hora passar. Olha só, gente. Tá vendo? Ele é duas cores, tá? A pessoa não sabe fazer ainda, quer fazer logo de duas cores, né? Mas enfim, é um tapete oval e ele é simples. Tá escrito assim: tapete fácil e rápido. Luiza Delug. É esse que eu estou fazendo, tá? Aliás, tapete fácil e rápido da Luiza Delug. Aí eu tô acompanhando ali o vídeo no YouTube. A hora que eu paro, eu tiro o print dos minutos que eu parei. Eu faço assim para salvar, né? Aí depois eu clico no vídeo de novo e continuo a partir daqueles minutos, que aí eu sei que as carreiras estão certinhas. Mas, ó, tô fazendo aqui, ó, gente, ó. Parece que tá ficando, né? Eu não sou profissional, não. Não tenho prática também, tá? Mas assim, eu sou xereta, né? Então, sempre falo isso pra vocês. Eu sou muito xereta. E tô fazendo aqui, ó. Aí, essa linha a Amanda comprou. Que ela falou que ela ia fazer, lembra? Ela comprou e eu comprei esse cru. Falei, ah, eu vou fazer alguma coisa, né? Só que aí, com a correria aqui do dia a dia, não deu tempo. Aí ela falou, ah, mãe, eu até tentei fazer alguma coisinha lá acompanhando o vídeo, mas eu não consegui. Aí ela me deu essa linha. Aí eu fiquei com essas duas, os dois cones cheios. Estão aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Tá vendo? Aí ela me deu. Aí eu vou fazendo. Vamos ver o que que rende aí. Se eu conseguir fazer uns dois tapetinhos desse. É de porta, tá? Mas dá pra fazer a passadeira, porque ela passa as medidas também nesse mesmo formato, só que maior, tá? Mas aqui, ó. Vamos que vamos. Olha só, gente, como que tá ficando. Aí, eu vou dar continuidade daqui a pouco, mas tá assim, ó. Vou fazer o quê? Vou dar uma pausa no crochê. Enquanto eu descanso um pouco a mão, eu vou recolher as roupas. Mas, ó, tá tudo arrumadinho aqui. Olha só, Amanda lavou toda a louça, tá praticamente seca já, porque bate sol, seca rapidinho. E eu vou recolher as roupas. Já recolhemos as roupas e dobramos tudo. Aí as do Kaique já tá no quarto dele, depois ele guarda. Aí guardei as do Xande, as minhas. Amanda veio, guardou as dela também. Agora eu vou colocar uma aguinha para fazer um café da tarde. Mas tem uma pessoa que já tá esperando ali, gente. Agora são 5h03. Ela não perde a hora do café. É impressionante. Olha lá, ó. É assim, ela vem. E ela fica ali. Se eu for tomar café ou não, eu que lute. Depois de um dia de trabalho, eu só queria dormir. Mas não, tive que tirar todas as coisas do criado mudo, ó, pra não quebrar. Porque apareceu uma lagartixa. E as duas estão aqui, ó. Aí. Olha lá. Vai, Tissa. Coloca um crop de reage.